Por esse momento, ao receber esse diploma consolidado pela firmeza da justiça, dentro da minha alma, chega uma força muito forte para fazer um governo determinado em favor das pessoas que mais precisam. Quero, em meu nome, em nome do Eduardo Moreira, desejar a todos, do fundo do coração, um feliz Natal, de paz e de harmonia. Estender ao querido amigo Luiz Henrique, representando a todos os amigos da nossa comunicação, a todos os políticos de Santa Catarina, cumprimento aqui, a cada um, de todos os partidos, uma verdadeira comunhão de trabalho em favor do nosso povo, unindo as nossas forças e lutando para as nossas diferenças e para o combate, do embate contraditório das nossas ideias e posicionamentos, resulte na soma e na confiança que vem estar do nosso povo. Eu quero desejar também, em 2011,
de muita saúde, paz e sucesso. Muito obrigado, Santa Catarina.